Lembra do Olavo? Ele fazia qualquer coisa pra conseguir o que queria. O pessoal fica dizendo que eu sou ambicioso. Como se isso fosse uma ofensa. Ele se achava mais esperto que todo mundo, mas aí a Bebel apareceu. Então bacana, gostou de mim. Me dei bem. E como o amor tem dessas coisas, Olavo descobriu um ponto fraco. Que boa ideia este casamento primaveril em pleno outono. Próxima segunda, estreia Paraíso Tropical. Ah, depois diz que eu não tenho categoria. Agora, nas tardes da Globo, em Vale a Pena Ver de Novo.